com gente aqui no Infumirepe. E eu vou te falar, o melhor local da festa. Eita, gente, que moças lindas. Dão um aí, gente. Eita, ó, gente, vocês que estão aí assistindo, vocês não imaginam o cheiro que tá subindo lá pra cima. Olha só que maravilhas que são feitas com essas mãos. E, logicamente, são feitas com muito carinho. A gente faz tudo com muito carinho. Desde confeccionar os salgados até fritar e servir tudo quentinho para os convidados. E a JY vai falar sobre as parcerias, né? Que é um grande sucesso. Temos várias parcerias. Temos desde convites animados, doces, salgados, crepes, mini hambúrguer, salão de festas. É só entrar em contato que a gente arruma para vocês. Parcerias desde convite até execução da limpeza do salão, tá? JY, gente, ó, vocês vão entrar lá que tem de tudo. E logo, logo tem Instagram, tá chegando aí. É, com certeza. Mas tem a nossa página no Face, que é JY Festas. Maravilha, filma lá, olha lá. Olha só que delícias, maravilhosa. Essa moça aqui, ó, ela não sai do fogão. Tá aí fritando, fala pra gente sobre a alegria, né, de poder contribuir com essa festa maravilhosa. É, pra gente é gratificante, né? Tá participando, né, de um evento tão grande, né? Porque é a primeira vez, né, que eu pego um evento grande desse, né? Pra gente é gratificante. Maravilha. Agora tem um aqui que tá vestido aqui, ó. Gostei desse parlamentamento aqui, que tá muito bonito. Como é que você chama? Ludmila. Né, tem uma menina aqui do lado aqui também, né? Parece que é a companheira dela aqui. Fala pra gente sobre esses segredos de levar essa felicidade pras pessoas. Ah, é carinho. Muito amor no que a gente faz, porque a gente tem que gostar do que a gente faz. E no caso, a gente hoje aqui está oferecendo, né, além do salgado das meninas que JM, a gente está oferecendo a massa na chapa, que a gente veio fazer hoje, né, que foi uma honra estar participando aqui desse evento, que eu fui convidada, tanto eu quanto a Lude. Viemos convidadas para o evento e está sendo uma gratificação maravilhosa estar aqui participando desse. Nossos telefones é o 983796464 e o 94234363. Zap, zap! E zap zap também, os dois números. Facebook, Ludmila Machado e Daniele Bauer. E no Instagram, a mesma coisa. Ludmila Machado e Daniele Bauer. Ai, gente, é bom demais, ó. E eu daqui a pouquinho eu vou degustar. Porque eu já vim pelo cheiro. É, cheguei aqui, ó. Já fiquei animado. Beleza e foco aqui nesse evento maravilhoso de blogueiras. Vamos dar mais um... aqui com o gerente comercial da Joselito. Você vai ao supermercado, você vai encontrar as massas de pastéis da Joselito. E eu já comprei muito. E a Joselito, Guilherme, ela vem com muitas novidades. Tô sabendo que aqui no evento as pessoas vão degustar. Sim. E, logicamente, saborear. Sim. Os produtos da Joselito. Justamente. Bom, a gente está participando do evento, né? É um prazer enorme estar participando junto com o pessoal, com as influenciadoras digitais. E a gente vem lançar alguns produtos, a gente está com uma pegada mais fitness agora. Nós temos massa de pastel multigrãos, temos a linha de pizza integral. E dentre outros produtos, a gente trouxe aqui alguns, trouxe a linha de pão de alho. Temos a linha também, que é a linha de queijos, a linha de laticínios, que a gente vem trabalhando muito forte junto ao mercado. Bom, é isso. A Joselito vem cada vez mais expandindo o seu leque de produtos e participando desse evento maravilhoso aí. Gente, eu já provei aqui o pão de alho, é uma maravilha. E tem também o picante, fala pra gente sobre esse sabor picante. Realmente, é pra quem gosta mais de um produto com uma picância maior, um pouco de pimenta, né? É uma pegada mesmo pra churrasco, precisa de um sabor picante. Temos o sabor tradicional, que é o alho mesmo, né? O pão de alho tradicional, que a dona de casa costuma fazer em casa também. E temos o pão de alho sabor calabresa, que é com, realmente com calabresa mesmo. São esses três sabores que a gente vem trabalhando bem forte no mercado mesmo. Gente. E tem mais novidade em breve. Estamos lançando mais uma novidade de sabor aí, que vai ser o pão para churrasco doce. É um pão doce para churrasco, como se fosse uma sobremesa mesmo. Bom demais, eu quero ser convidado, que eu quero mostrar isso tudo lá no nosso programa. Joselito, gente, fazendo aqui a festa aqui das blogueiras aqui em Belo Horizonte. Ó, eu já provei e vou te falar, é bom demais. Daqui a pouquinho nós vamos mostrar mais aqui, ó, essa área aqui é onde o pessoal tá preparando, né, as degustações. Eu vou te falar, tá uma maravilha. Vamos dar mais um giro.
Estamos aqui com a Marilene e o Anselmo, que é aqui da Cozinha com Afeto. Gente, tudo que é feito com afeto não tem coisa melhor. Agora, é interessante aqui que ela tem o escondidinho. Fala um pouquinho sobre este preparo aqui. Esse aqui é o escondidinho de mandioca. Esse a gente fez com duas mandiocas, a amarela e a branca. E a carne, um molho de carne especial com queijo, que tem uma saída assim bacana na nossa cozinha, né? E aqui para o evento a gente escolheu mostrar um pouco do nosso trabalho através desse escondidinho. Maravilha, filma lá, Cacá. Tá saindo agora do forno, gente. Olha só que maravilha. E eu vou degustar. Nossa, mãe, que delícia. Sabe que nem aqui. Disse que nós somos aquilo que comemos, né? E as nossas emoções e intenções e pensamentos são transmitidos através do alimento. Quem é que não conhece a comida da vovó, aquela comida gostosa da mãe, da vovó, da gente, né? Acho muito interessante resgatar isso. Uma comida pode ser saudável, ela pode ser fitness e ter esse sentimento aí da mamãe e da vovó. Maravilha! Hoje eu vou ter um sentimento especial, ó. Acabou de sair aqui agora. Esse aqui é meu, ó. Ó, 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 ó. Oh, minha nossa senhora, mas é bom, mas... Tá muito bom. Teve bom? Maravilhoso. Gente, aqui, ó. Entra lá no Instagram, que é... Cozinha com Afeto. Cozinha com Afeto. Lá vocês vão saber tudo, tá? Cozinha com Afeto. Um abraço pra vocês. Vamos dar mais um giro, que esse aqui, ó, é meu. Com o Thiago do Orc Drink. Gente, ele preparou um drink pra mim, ó, super especial. Eu não tomo álcool, bebida alcoólica, mas quem toma, né, a gente respeita. Thiago, que maravilha, ficou muito bonito. Fala pra gente o que você usou aqui. Ó, esse é o Rubi, conhecido como Rubi. Leva suco de morango, suco de uva, leite condensado e creme de leite. É uma das especialidades nossas aí. Pra quem não aprecia um drink alcoólico, esse aí é o mais pedido. Gente do céu, olha que maravilha! Ó, ó, ó! Nossa, mas ficou bom demais! Passa os seus contatos, que eu tenho certeza que muita gente vai querer um drink desse. Claro, claro. É, no Instagram é @workingdrinks, tamo lá. E temos o WhatsApp e o contato telefônico, que é o 98817-3684. É o código 31, daqui mesmo. Falou que é festa, só chamar o Orc Drink. Só colar com a gente, que a gente tá aí pra isso mesmo. Ai, gente, esse aqui é meu, ó, ó. Bom demais! A festa aqui, ó, tá bombando. Vem comigo! Estamos aqui nesse evento maravilhoso, espaço de sucesso. Gostaria que você falasse sobre a locação, pelo som. Legal, meu nome é Júnior Ribeiro. A gente está aqui no Solaris já há 3 anos e nós temos uma boate diferenciada. E aí participamos desse evento para poder fazer um diferencial para as blogueiras e apresentar um sítio dentro de Belo Horizonte, uma alternativa para as noivas que querem fazer o casamento, um formato mais campestre, mais livre, perto da natureza. E a boate daqui tem toda a diferença. Eu já trabalho com som há mais de 15 anos, então foi uma montagem toda especial para que a festa fique bem iluminada e a sonorização maravilhosa. É isso aí. Contatos? É, o contato nosso é 98873-8873 e o fixo nosso é 3497-1215. É isso aí. Estamos aí de portas abertas para receber as noivas e para os eventos empresariais. E o que precisar para a gente animar e acontecer, estamos aqui. Obrigado, Júnior. Ok, um prazer. É.
equipe de Orquidrink, gente. Dá um tchauzinho aí pro povo. Olha só que maravilha. Nas festas, gente, tem que ter Orquidrink. E aqui das blogueiras, tá fazendo sucesso. Encontramos aqui com a Camila da By Blitz. Camila, um evento maravilhoso que reuniu todas as blogueiras. Fala um pouquinho o que você achou desse evento. Rico em informações, tudo de bom, muito bom mesmo. Viu? Super indico para todas as blogueiras, para todas, foi muito bom. E é interessante que quem está no mundo da moda precisa estar antenadas. Sim. E essa é uma forma que as pessoas têm de conhecer o que há de melhor no mundo da moda de hoje. Sim, verdade. A gente tem que estar atenado a tudo, né? E hoje o Instagram tá aí, mais do que nunca temos que estar antenado. Qual é o Instagram? Arroba Lojas By Blitz. Segue lá. Ah, gente, ó, vai ter uma novidade, vai ter a inauguração da nova loja By Blitz. Fica antenado aí. Vamos dar mais um giro, ó, que só tem novidade. Beleza e Foco, finalizando mais uma cobertura de evento aqui na cidade de Belo Horizonte. Esse evento maravilhoso que é o Encontro de Blogueiras. E agradecer aos nossos parceiros, né, Carla? A Bio Reshine. A Bio Reshine, gente, é as melhores próteses capilares do Brasil. Não fique calvo, não fique careca. Use Bio Reshine e Conservadora Primar, cuidando de seu patrimônio. Carla, evento maravilhoso, fechando com chave de ouro e melhor ainda, em companhia dessas blogueiras maravilhosas e simpáticas. Esse evento maravilhoso, como sempre, Beleza em Foco fazendo presença. Olha, as blogueiras estão em altas, evento de sucesso total, música boa, local maravilhoso, comida excelente. Encontramos em um outro evento que é Beleza em Foco, ó, não para. E se você quiser ter o Beleza em Foco aí, cobrindo o seu evento, entre no Instagram, manda uma mensagem no direct ou no WhatsApp, o número que está aqui embaixo. Vamos ter o enorme prazer de fazer a cobertura do seu evento. Um grande abraço e até o próximo programa. Beleza em Foco, fui!